Só um momentinho. 150. Quanto acaba? Vamos ver se estou resta. Edição aqui. Vai, Rony. Estou aqui. Principal. Acho que tem essa 141. Vai continuar aquele evento. Subir. Eu subi, boy. Daqui o planeta vai explodir. Ó, o Kipto. Já começa já uma nova história do bizarro. Aqui. Com a Luiz e o John Pisa. E a gente tá aqui. Aí ele acompanha o Superman. Até que o Superboy bizarro aparece aqui no nosso mundo real. Aí vem. Aí vai acabar a edição 22, que é uma edição muito boa. É uma edição muito boa, não é uma edição muito boa, mas acaba com 22.